depois eu quero passar todas as músicas. Eu quero passar todas. Pelo menos as 3 que a gente selecionou, pra passar ela tipo. Vai. Vamos passar essa. Depois dessa, vamos voltar. Versão de show, ô Fê? Não, eu curti. Versão de show é o sol. Na hora que você começa, o bagulho. Não, na hora que você É eu sozinho. Quando o Johnny entrar, vocês entram. Mas na hora que você puxar o... Não. Na segunda. Aí você vai ouvir, porque a música, eu vou começar a música, você entra na segunda só. Depois que o Johnny faz o no chimbal. Ah, beleza. Que entra você. Entra o Fernando e você depois, mas na versão do show, vocês entram quando o Johnny cresce. Aí entra todo mundo. Ô, doido. Dá um... Ó, a base é essa, ó. Tum, tum, tanan, tum, tanan, tum, tanan, tum, tanan, não, na 5. Na 5. Isso aí, ó. Aí, galera.
Ô, Nelson. Toca o refrão. O tempo já se foi pra quem deixou. Vivendo tentação, o que nunca sonhou. O tempo já se foi. Vivendo tentação, o que nunca. Ah, essa parte é da baladinha. Eu cheguei então agora. Não, aqui já fez a música. Júnior, faz a baladinha aí. Faz a baladinha aí. Faz a baladinha aí. Isso aí. Agora faz comigo, cuidado. Não fica do caralho esse bagulho? Eu queria ter um oitavador na época. Eu falei, Tu, você vai ter que fazer. Que a ideia era fazer no oitavador isso daí. Mas eu não tinha oitavador, eu falei, Du, é você, mano. Aí eu falei pra Maurício segurar a base dos casinhos e já era. Passa lá de novo então. Cara, esse primeiro show vai ser zica, hein? Não é por nada não, mas vai sair passado, mano.
fiz a segunda voz que eu tava sem voz pra fazer a primeira. Tava sem voz pra fazer a primeira, eu fiz a segunda. Está disposto. O jogo continua, mas a aposta vou ganhar, vou ganhar. Eu quero desistir. Como seria se meu sonho não estivesse aqui? Como seria se eu não tivesse gastado por mim? Como seria se eu não pensasse mais em mim? Eu quero você. Ele é bate do peitão, acelerou. É a versão de reggae dessa música. Sempre soube que devia alcançar. E a última cartada que me restou desta vez.
O clipe dele é o ator. Ah, que da hora. Eu queria tirar a música do. Vamos passar as músicas. A gente tinha que tirar. Essa é da hora. E aí, vamos passar as três? Vamos, vamos. Pelo incrível que pareça, o Coruja já tá tocando essa música que você falou aí, que você quer. Eu quero tocar essa. Depois você me manda. You gotta let me keep me waiting. I'm a lonely boy. A gente vai passar o I'm pé a do seu jogo lonely aí boy. Oh, oh, oh. I gotta love me, kiss me waiting. Ó, eu pego a cerveja lá embaixo ou a gente vai passar? Falta 20 minutos pra acabar já. Então, mas eu posso pegar a cerveja então? A gente passa ou eu pego trecho? Oi? Acabou. Acabou. A gente pega essa saindo, cara. Tá bom. Nova hora. Vai rolar? Ele te chamou, hein? Chupa trouxa. Olha a minha lição de casa. Só não vou chamar o Onésio que ele não fez, coitado. Muito boa noite. Nós somos a banda Alpha Monkey. Sai do chão. Esta escuridão, este eterno véu, a estrela maior. Espaço sem fim, eu vejo sobre mim um vazio. Agradecer a todo mundo aqui do convite. Vocês são foda para um caralho. E a morte é um escuro, incentivo a sobreviver. Todos os tempos superar, ainda se não atingir. Isso nunca não saber. Viva do viver pela última vez ou pela pura vez. Esta escuridão eu buscarei o céu.
E acreditando que você falou. Mais uma vez isso tá verdade. Não se importou com o que você falou. Essa parte aí eu esqueci mesmo. Eu também esqueci de coisa. Essa música eu quase não ouvi, eu não sei ela. Tô te contando. É muito fácil, mano. É muito fácil. Não, mas como eu não ouvi, eu não tenho a memória dela. A gente emenda ela. É agora. Não, essa eu sei tocar. É junto, caralho. Não, agora é parte do Senado. Aí, vem, calma. Vai, É, é mais uma. Na favela do Senado, se joga pra todo lado, tem que respeitar a Constituição. Mas a noite é o futuro da nação. Na cozinha, já localiza e falando. Vai na base. Tá apresentando os dois. Segura a base. Agora é assim. Na guitarra. Rafa Feliza. Essa música tem esse bagulho. Nessa música Agora foi com bônus. a gente mete esse medley do Que País Tipo é assim, Esse? que a gente mete o Que País é Esse e apresenta a banda. É, tipo, Aí na primeira parte é o Johnny e o baixo, a gente segura. Daí dá A pra gente ter. segura a base. Manja quando você chega no primeiro dia de trampo, aí os caras vão te tratar como se você já fosse do trampo há 20 anos. É como eu tô me sentindo no dia, tá ligado? Ô, faz aí, mano, a gente vai se apresentar assim, a gente já toca essa música há 50 anos, caralho. Não, pior que a sorte que as músicas nossas é só, mano, é só tríade, mano. É que eu agora liga assim.
Pegada essa foi. Eu vi tudo, foda-se. Ai, minha cabeça. Cara, foi sua cabeça, não dá pro caralho, mano. Pô, mas o baixão ativo aí faz falta, hein, mano? O baixão ativo faz falta, porque ele dá uma hora, hein, mano? Peidão esse bairro. Desligar. Ô, Rafa. Ô, Rafa. Desligar. Tá com dor no bracinho, tá? Tá com dor no bracinho, faz tempo que não toca. Tá com dor no bracinho, também tô com a voz solta da rua, cara. Não consigo cantar mais o refrão. Não consigo cantar mais o refrão. Baixa ativo. Ô, morra, alto, não consigo mais, né? Já tá no limite, cara. Eu tô fazendo a versão. Tem que secar, velho. Ó. Você pegou a hora que você muda, ó. Essa parte tem que secar, mano. Tem que secar pra fazer um silêncio na sala. Tem que dar esse Vamos lá, vamos fazer. Fê, esse papo tem que secar, mano. Tem que segurar o grave dele. Não, ele não soa. A Mauri, ele abafava. Eu lembro. É isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Abafadinho, ó. Ó. Aqui é abafadinho. Faz aí essa porra aí, vai. Faz com o Johnny, vai. Vamos secar. Tem que secar, velho. Vamos lá. 1, 2, 3, vai! Você faz a segunda. Tá? Não trava. Não trava. Sabe você tá. Não. Mas não tá. Você pode fazer tipo assim, Eu consigo fazer aqui, ó. Vou fazer a oitava dela. Vamos fazer, vai, pega aí. Vai, ó.
50 tons. Não, de vez em nas 5 é uma antes. Isso aí é. Vamos fazer de novo. Ô, Rafa. Ô, Rafa, vamos fazer de novo. Vamos. Passei um bagulho. Eu vou fazer a primeira e você faz a segunda. Essa agudinha, demorou? Vamos lá. 1, 2, 3, vai. Aí tá no refrão. Mas precisa secar mais as guitarras no precisa secar mais. Mas não secou. Nessa aqui não secou. Nessa aqui que a gente passou não secou. Caralho. Soou. Caralho. Quer fazer de novo? Vamos de novo então. 1. Já é refrão. Aí é Ré, Mi e Fá sustenido. Na hora que você vai fazer, você tem que colocar um pouquinho mais de volume. Não, eu tava lá. Já deu horário. Aprendeu ainda? É um detalhado, não, mas que você não pode então. Caralho. Vai a saideira rapidão, cara. Mas... é desligar, né? Desligar. Vamos lá. Desligar. Alô, como está você? Gostei desse bem. Queria conversar. Eu não me sinto bem. Sei que está tardio, mas não vai te ligar.
esqueceu o final, cara. Eu tava esperando o prato, né? Tava esperando o prato, vai ser Que saudade, hein, mano? Essa sensação. Tô com o cucuruco gelado. Cara, isso aqui é daquele, mano. Isso aqui é das bicicletas, mano. Mano, Esse passou refrão. 4 anos e a gente tá Ô, eu nem tinha ouvido desligar.